galera, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo certo, graças a Deus. Galera, eu sou o Carlos Jordão, esses aqui são meus amigos, ele, Paulinho Tamarino. E aí, Paulo? Bom dia pra todos. Como é que você tá? Ah, tô bem, graças a Deus. Graças a Deus. Cupim gerente, e aí, Cupim? E aí, pessoal, beleza? Galera, hoje é um momento muito histórico, muito especial pro canal, pra gente, pra vocês, do canal que acompanha desde o início, que é um processo de melhoria contínua, galera. Bom, graças a Deus, isso aqui é muito importante falar, que a gente concluiu um projeto de semi-confinamento baixo custo e a gente faz melhorias contínuas, galera, melhorar as condições que a gente tem. Colocamos boi para engordar, magro, engordamos, ajeitamos e agora vamos melhorar cada vez mais. Estamos indo agora buscar um caminhão zero. Zero não, galera, zero pra gente, que não, pra quem não tem nada, o caminhão é praticamente, não é zero, mas é o que a gente quer, gosta e é muito emocionante. O que você acha, Cupim, do caminhão? Ah, o caminhão é bom, hein, galera? Vai servir bastante mesmo, vai dar um up. Up, né? E você, Paulinho, o que você acha? É uma ótima ferramenta de trabalho que é necessário, né? No ramo. Necessário. É isso mesmo, galera. O processo de melhoria contínua a gente precisava. E hoje, esse vídeo aqui, quando você estiver assistindo, a gente já revelou o caminhão. Eu quero mostrar os melhores momentos que a gente passou, como comprou, como foi a negociação, que caminhão que é, a gente buscando. Então vai ser engraçado, vai ser legal e vai ser bom para vocês aprenderem aí de casa. Bom, a gente tá viajando para a cidade de... próximo a Fernandópolis, o caminhão está em Estrela do Oeste. A gente já negociou, a gente vai fazer o pagamento agora com o dinheiro da boiada. Caminhão para cá, boiada para lá. Então, a gente está indo agora buscar, vai passar documento, tudo certinho, legalizado, todo o processo. Paulinho Tamarino vai ensinar nós a dirigir na hora, né, Paulinho? Claro, porque o Cupim já tem experiência bastante. O Carlos César não tem. Eu tenho, mas quem vai assumir o volante do caminhão é o gerente. É o gerente. Galera, esse caminhão é um marco histórico e o gerente é responsável por cuidar desse caminhão, por levar as boas de rodeio da Cia de Rodor. Pera, eu não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Cia de Rodeio Zordan pro rodeio. Então esse caminhão é especial pro gerente. E detalhe, a gente tava comprando um caminhão muito mais novo. E aí, bom de ano, mais novo, top. E o gerente falou assim: não, eu quero um Muriçoca pra gente. Tem que ser o caminhão que ele queria. Então ele escolheu esse caminhão, né, Jean? É, galera. Eu escolhi o caminhão aí, espero que vocês gostem. Espero que vocês gostem, eu não sei o motivo que ele escolheu, porque se ele identificou o caminhão. Bom, vocês vão ver qual o caminhão que é, um caminhão excelente, do jeito que ele quis. Porque é o que eu sempre falo, tem que ter gente boa, tem que ter cavalo bom pra trabalhar, ferramenta boa e no mínimo é caminhão bom, tudo bom. Então ele escolheu do jeito que ele quer, se o caminhão serve pra ele, a gente comprou do jeito que ele queria. Beleza, a gente tá indo na viagem, vou mostrar o caminhão logo logo. Vocês estão contentes com a nossa evolução, dá o like. Importante é mostrar o processo de melhoria contínua, galera. Melhorar nas condições que a gente tem, sem necessidade de grandes investimentos. Então vocês sabem que a gente mostra. E quem acompanha, quem quer melhorar também, acompanha que realmente dá certo. Bom, do meu lado tá aqui meu amigo Paulinho Paiacan. Ele vai dar uma palinha, porque a gente vendeu o cimental, então eu tenho que explicar pra vocês por que não aconteceu o desafio do Paulinho. Por que, que eu vendi o boi cimental? Eu vendi o boi cimental porque chegou a hora de vender, o boi tava gordo. E como não aconteceu o desafio, eu precisava comprar o caminhão. Então eu não posso perder tempo. O Paulinho tá bom, não posso perder tempo, vocês sabem. Vendi porque eu precisava de dinheiro para pagar o caminhão. Agora o Paulinho vai explicar por que, que não deu certo ele montar, o que aconteceu. Paulinho, explica pra galera, pra pessoa não ficar com dúvida, entender por que, que você não montou no boi, o que, que aconteceu. Vai lá. A verdade é essa. Realmente o Jordan, ele vendeu o boi, mas não só tem esse boi para ser montado, mas no momento eu me acidentei com o meu trator e eu machuquei a minha coluna, então não tinha jeito. Então agora já estou em recuperação, mas vai vir outros bois, outros touros aí para a gente fazer o desafio. Não tá negado ainda não. É isso aí, tá vendo, galera? Então aconteceu, como o Paulinho tem um caroço na coluna dele pra lá mostrar. E aí como, falei, não, Paulinho, deixa quieto, o boi eu vou precisar vender. Não podia perder tempo, galera, porque é negócio. E negócio é faturamento, a gente sabe, do caminhão pra melhorar. Eu acho que vocês vão entender que é bem melhor
comprar um caminhão do que fazer o desafio e correr risco com o Paulinho machucado. Então é isso. Bom, tô muito contente. Quem tá contente, dá o like, arrebenta. A meta era 1 milhão de seguidores no canal para comprar o caminhão, mas ainda não chegou. A hora certa vai chegar. A gente já comprou o caminhão, mesmo não chegando, que a gente precisa trabalhar, só coisa que agrega. Agora vamos lá. Vocês vão acompanhar esse vídeo, você tá assistindo. O caminhão já foi revelado. Aí vocês vão assistir nós viajando, que eu nem sei o que vai acontecer. Beleza? Muito like, muito vídeo. Se inscreve, segue eu no Instagram, Carlos César Zordan. O Paulinho também tá com o Instagram, né, Paulinho? Tô. Qual que é? Paulinho Tamarindo. Paulinho Tamarindo, segue ele lá. Ele vai contar bastante coisas legais, bastante mentira pra vocês aí. Beleza? Beleza. Valeu, galera. Vamos que vamos, vamos buscar esse caminhãozão, dá o like. Revelação não, vocês já viram, mas agora é buscando caminhão, aprendendo a dirigir, que eu nem sei dirigir, eu nem sei o que vai acontecer. Dá o like e arrebenta. Vamos lá. Bom, pessoal, chegamos aqui para comprar o caminhão e já olhamos o caminhão. Esse é o caminhão do Zordan. Essa aqui é a proprietária, tudo bem? Oi. Qual que é o seu nome? Luísa. Galera, o caminhão é da Luísa, na verdade é do pai dela. Da onde você é mesmo, Luísa? De Estrela do Oeste. Estrela do Oeste. E aí, qual que é o teu nome? Fernandinho. Como? Fernandinho, posso comprar teu caminhão? É do meu pai. Ah, não é teu? Ele falou que era das crianças. Pessoal, o caminhão é top. Vamos. Aqui eu tô com o Fernando. Fernando, proprietário do caminhão. Tudo bom? Fala um pouquinho pra nós do caminhão, o que, que ele é, o que, que ele não é, pra turma conhecer do canal aqui. Fala pra nós aí do boiadeiro que nós estamos comprando agora. Bom, Carlos, você tá comprando um caminhão 1113, tá? Um caminhão boiadeiro. Caminhão bom pra você puxar teus boi aí, pra você ir pras festas, pra você fazer a alegria do pessoal aí. Você vai ficar contente, o caminhão é bem bom, você vai ficar feliz. Tá bem contente. Você falou que ele é suspensor, tem ar, tem direção hidráulica. Direção hidráulica, turbinado, dois compressores de bujão de ar, né? Tudo frear ar. Ele é truque. Chassi com bacalhau, que é mais reforçado, borrachão antiderrapante em cima. Porra, tudo isso? É, caminhão, galera. Bom pra trabalhar. Esse é o caminhão novo da Cia Zordan, né? E agora vai precisar de um nome, hein? A turma comenta o nome aí. Já tem nome o caminhão ou não? Abacatão. Abacatão? Oh, já tem até o nome, Abacatão. Vamos conhecer, vem cá, Fernando. Vem cá, vindo, mostrar pra nós. Gerente, você gostou do caminhão? O que você achou? O caminhão é top. E você, Paulinho? Ótimo. Ótimo, ótimo. Olha lá. Vamos conhecer por dentro, galera. Ó, oh, que louco que é o negócio aqui. O caminhão é arrumado, de procedência. Olha. De procedência é o 1113. O gerente escolheu do gosto dele. Verde. E olha só, nós vamos ter que arrumar um nome para ele novo aí, hein? Caminhão, galera, isso aqui é um sonho de criança, é um sonho pra Cia de Rodeio Zordan. Isso é louco. Caminhão é zerado, galera, zerado, zerado, zerado. Muito grande truque e vai caber muitos touros de rodeio, certo? Bom, galera, então a gente vai pegar a pista agora. Excelente compra, agradecer a família. Qual que é o nome da família? Mioto. Mioto. Isso. Pessoal de Estrela do Oeste, abraço aí. Quem conhece Estrela do Oeste, a família Mioto, de procedência, adorei o caminhão. Homem de índole, fizemos um negócio excelente. Muito obrigado, Fernando. Obrigado, meu irmão. Boa compra aí. Fernandinho, dá um abraço aqui no Carlos Zordan. Manda a pessoa se inscrever, dá um like aí pra nós. Dá um like aí no vídeo. E você, qual que é o nome? Luísa. Luísa, muito obrigado. Adorei o caminhão. Manda dar um like aí. Deixa o like aí, gente. É isso aí, galera. Ó, então é isso. Foi muito bem recebido, Paulinho. Você gostou? É uma boa aquisição. Boa compra. Ótima, né? Ótima. Boa compra. Galera, muito contente. Agora ela vai andar e no caminho ela vai conversar bastante, vai prosear. Muito obrigado à família, fui bem recebido. E Deus abençoe. Vamos que vamos junto. É isso aí, galera. Valeu. Valeu não. Acompanha que eu vou andar, nós vai conversando aí. Ai, que burro! Pessoal, além dele ser aqui da cidade de Estrela do Oeste e também mexer com gado, o pai dele mexe com muito gado. Eles também têm um canal no YouTube. Eles têm um. Como chama o canal de vocês? The Cowgirls. O que vocês fazem lá? Ah, a gente anda a cavalo, faz piquenique, faz trilha. Igual o Carlos Zordan? É? Ó, pessoal, The Cowgirls, então segue no YouTube. Então fala pra turma dar bastante like, seguir. Quantos seguidores vocês querem lá? Quantos vocês já tem no canal? 51, por enquanto nós só tem 2 vídeos. Então tem que pôr mais vídeo lá. Pessoal, ó, dá uma força aí, vamos pôr 1000 seguidores no canal deles. Que o Carlos Zordan tá comprando o caminhão deles aqui. Depois vocês vão contar a história. O que vocês fizeram com esse caminhão e pra quem tá indo, conta lá no canal. Tá bom. Vendi o caminhão pro Carlos Zordan. Você sabia que nós ia comprar? Não,
Então, você é fã desde quanto tempo? Ah, faz bem, faz muito tempo. Quem sabe do meu pai? Depois você manda um vídeo aí. Tá bom, nós vamos postar no YouTube. Beleza, então? TKL Girls? Então, ó, escreve lá todo mundo, hein? Beleza, galera? Se inscreve, dá o like e é isso aí. Vamos acompanhar. Eles vão contar a história desse caminhão. O que já fez com esse caminhão? Tem bastante história aí. E depois vai para trabalhar com a gente. Dá o like e bora viajar com esse caminhão, que ele é bem top, bem legal. Galera, negócio bem feito. Graças a Deus, pagamos o caminhão. Tudo certinho, tudo regularizado. Já passamos no nosso nome. Caminhão de origem, de procedência. Família muito boa. E agora a gente vai andar no caminhão. O que você achou, gerente? Ah, eu achei 10, gostei demais. É, demais, né? E você, Paulinho? Maravilha, e especialmente você que nunca tinha dirigido um caminhão boiadeiro, já a primeira experiência. Vou mandar agora, bem, né? Certinho, mas vamos... bem certinho, maravilha. Vou mandar agora pra ver como é. Entendeu? O quê? A primeira vez agora, vou então. Então, vamos ver como é que vai ser, como é que você já fala aqui. Não, você já veio agora, dali até nós chegar daqui, pra almoçar. É que nós viemos aqui, um quilômetrozinho, galera. E a primeira experiência vai ser agora mesmo, que nós vamos pegar rodovia, estradão. Deixa eu mostrar pra vocês como ele é. Lá eu tava meio apavorado, meio do negócio, galera. Isso aqui é uma vida. Ó. Isso aqui é um sonho de criança que estamos realizando hoje. Caminhão boiadeiro bem top. Bem bonito, a equipe gostou. E ó, a gente vai viajar. E hoje é a primeira vez, vamos viajar com um caminhão. Agradecer vocês, seguidor do canal, que dá sempre a força, que acompanha desde o início, a gente fazendo mais com menos. Isso é a prova da melhoria contínua, galera. A gente vendeu gado, vendeu boi, comprou o caminhão. E só melhorar, é isso, não tinha nada. Pôs boi magro no coxo, engordou, vendeu, comprou o caminhão. O caminhão vai sair para comprar mais boi, para ir pro rodeio. E só melhorar, né, Paulo? Claro. Já é. Tá na reta, né? Na reta. Tá, tá na estrada. Na estrada. Bom, se o caminhão é pro Cupim gerente trabalhar, nós vamos mandar lavar ele, isso é impecável. E o zelo vai ser seu, hein, Jean? Vou poder deixar, pessoal. Acompanhando aí que vai ficar mais top do que já tá. É isso aí. Cupim gerente, responsável por esse caminhão. E eu vou viajar agora. Vamos com a gente. Vamos primeiro rolê aí. E aprendendo a dirigir. Eu nunca dirigi, mas a gente não é bobo, né? Graças a Deus a gente tem bastante capacidade para aprender. Todo mundo tem vontade de aprender e todo mundo começa um dia. Primeira vez. E aí, Paulo? Vamos viajar? Pessoal, o bicho é grande, é alto e é da hora. Arrumar um lugar para pôr. Bora, Paulo? Bom, Paulinho foi nosso corretor. Vem cá, Paulinho, o que você achou? Olha, eu coloquei uma mercadoria maravilhosa na tua mão, né? É. Graças a Deus. Aí o nosso abençoadinho aqui, o gerente, aprovou. Aprovou. E você fez essa bela aquisição. Pessoal, o Paulinho é um ótimo corretor. Ele é muito bom de negócio. E faz muita corretagem, sítio, propriedade. Passa o teu telefone, Paulinho. Passa a turma ligar se quiser negócio. É 991-546196. Repete. 991-546196. É, galera, o Paulinho deixou vazar o número dele e agora vamos metralhar de perguntas pro Paulinho. Você não deveria ter feito isso, porque agora você vai chover de mensagem. Amém. Então tá, galera, esse é o Paulinho Tamarino e é o WhatsApp dele verdadeiro. Manda mensagem, conversa com ele. Quem quiser comprar, quem quiser vender, ele é um ótimo corretor. Agora a gente vai viajar. Deixa eu passar um ar aqui, Paulo. Tem que passar com a tua porta aberta mesmo. Ô, Zóia, você tem que passar com a tua porta aberta. Galera, top demais, ó. Tem até uma área aqui pra brincar um pouco. Bom, vamos ao que interessa, Paulinho. Agora muito cuidado. Vamos embora. Nessa hora. Guardar o celular aqui. Paulinho, põe o celular aí dentro, senão cai. Esse é teu? É. Sonho de criança sendo realizado agora. Pessoal, aqui, ó. Primeira vez, sem colocar a chave, eu aprendi isso. Apertar. O que a gente tem que fazer? Ar no caminhão. Ele me ensinou. Vou dar a partida nele, desengatado. Eu acho que quando chegar no 4 aqui, a gente tem que ir mais, não sei que 4 que é. Que 4 isso aqui é, Paulinho? 4 bar. Aqui ele já sai, ó. Ah, ele tá com 6 bar. Bar, galera, é a medida de pressão. Ar de caminhão. Então,
guardado, tá parecendo uma criançona com brinquedo. Galera, é muito da hora, é o sonho de criança e comprar um caminhão, agradecer todos os seguidores. Muito obrigado por vocês também comentar, ajudar, incentivar. A gente fez mais com menos, vendeu um caminhão. Isso é prova que todo mundo começa um dia. É prova que realmente funciona, dá resultado fazer mais com menos. Compramos gado, pagamos barato, começamos com pouco, engordamos, vendemos, compramos caminhão. Isso é prova, isso não é mentira. Foi feito de um trabalho e o resultado depende do tamanho do seu esforço. O esforço nosso foi grande, né, Paulo? Claro. Sempre é grande. O resultado é maior ainda, é do tamanho. Esforçou, caminhão. Não esforçou, sem caminhão. E isso aí. Eu andei bastante e consegui achar esse caminhão, essa benção, pra colocar nas mãos do Carlos Jordão. Carlos Jordão, galera. É isso aí, nosso caminhão. Bom, puxar o maneco aqui, ó. O gerente lá. Bom, galera. A gente vai sair agora aqui. O Pim vai dar um pega na rodovia. Vai filmar a gente viajando aí. Então, vocês viram na rodovia aí, a gente viajou, um pouquinho de carro, eu e Paulinho, né, Paulinho? Opa, chegando já. Estamos chegando. Boa viagem, mas ótimo. A gente almoçou aqui, ó, pãozinho, lanche na estrada. E galera, muito top dirigir o caminhão, é excelente, legal demais. Porém, cansa, né? O caminhão, ó, cansa bastante o caminhão. A gente tava viajando faz horas, buscamos logo esse caminhão. E é top, galera. A sensação é a melhor do mundo. A gente comprou e quero agradecer as pessoas que estão do nosso lado, vocês aí do outro lado da tela, a gente aqui, né, Paulinho? Claro. É exatamente somente isso. Pois é, meu amigo faz tempo, ajudou a comprar. O Paulinho aí, ele é corretor, galera. Vocês ligam pra ele, olha que antes vai fazer a caminhonete, fazendo aí a fazenda. Então, olha que vem, cara, fazendo. Paulinho aí, galera, ajudou a comprar, ele é corretor. Eu tô muito contente. Mas é isso, então, ó, a gente vai agora trocar de volante. O Paulinho vai ajudar a tocar um pouco. Você toca, Paulinho? Eu vou tocar porque você tá com sono, cara. É, cansado um pouco. Eu vou parar aqui, galera, ó. Ó. Vou parar o caminhãozão, galera. Puxar o maneco, ó. Estacionário, parou. Paulinho, tá sob seu controle. Agora o painel é meu. O painel é seu, tá sob seu controle. O Paulinho já é experiente no volante. Vem cá, passa aqui mesmo, Paulinho. Pessoal, é muito gostoso dirigir mais o caminhão desse, apesar dele ser um truck gostoso demais, funciona tudo. Depois a gente vai mostrar algum detalhe pra vocês. É que a viagem é longa, a gente buscou lugar longe. E o que eu tenho que falar é mais com menos, galera. Vendemos gado, engordamos gadão aí. E tamo esse caminhão agora pra trabalhar. Realmente vai ser um sucesso. Paulinho, você já é experiente no caminhão? Tem um maneco pra tirar lá, soltar lá. É o de lá. Ele é duro. Puxou? Puxou? Não tô achando o maneco. Não tem que ter treinado. Não, pode puxar aí. Um é pra cima, deixa eu ver. Esse, ó, esse aqui, ó. Aí, já tá puxado, né? Você puxou ele pra cá? Não. Aí. Não é assim, né? O Paulinho já dirigiu muito tempo leite, né, Paulinho? Puxou leite? Ah, bastante. Ah, ele manja, ó. Aí. Só 22 anos só. 22 anos puxando leite. Galera, eu vou comer um pouco de doce que a gente comprou pra viagem. Tô com fome. Paulinho vai embora. Vai, Paulinho, corretor. Doção de leite, ó. O Carlos César, ele comprou
pra pescar piau quinta-feira. É pura massa. Para. Aí. Depois a musa vai ver. Eu falei assim, eu quero um cachimbo aqui. Aí a mulher falou, nossa, fazia tempo que ninguém falava que esse doce chamava cachimbo. Tem 10 nomes aqui, mas eu só lembro do cachimbo. Uma delícia. E nós estamos chegando aqui, ó. Bom, galera, então é isso. A gente vai ficando por aqui, estamos chegando, meta mais, vamos embora. Tá longe. Ó. Caminhão top. Bom demais. Maravilhoso. E estamos indo embora. Graças a Deus, saímos de madrugada. É, fomos bem sucedidos na viagem de ida. E volta. E estamos bem sucedidos, graças a Deus, na volta. É isso aí. Bom, galera, cansado bastante. Quero só falar pra vocês. Quem vive, sonha. Quem sonha, realiza. Eu nunca imaginei que eu ia estar comprando um caminhão desse, é um sonho de criança. Tá aí, tá aprovado. E como? Fazendo mais com menos. A gente engordou, comprou o gado. Começou com um pouquinho, chamava 300. Paguei 300 reais, comprou um, dois, três, quatro. Graças a Deus hoje tá aí, o caminhão tá aí. O que eu tenho que falar pra vocês, ó. Galera, com humildade, a gente chega em qualquer lugar, beleza? Vamos que vamos, junto, arrebenta o like. E até o próximo vídeo desse caminhão aqui, vai ter muita coisa. Valeu!